chão. Não? Ó. Você viu o fogo, caminhão? Você viu? Cheguei nada. A outra parei. Ah, não. Papai vai dar um. Nada mais. Nada mais. Na verdade, sai aqui, ó. Vai sair a primeira. Aqui, ó. Sai aqui, ó. Aí aqui que começa o pedal, na verdade. Aí vai não. Vai sair nessa lição, daí a gente vai pegar o primeirinho. Passar por baixo do viaduto. Vai quebrar aqui a direita. Isso. Vai passar pelo viaduto. Isso. Isso.